Começando o primeiro vídeo de 2022! Uhul! Feliz ano novo! A gente tá aqui na Suíça, em Zurique, e a nossa virada tá sendo aqui, ó, sentados na janela, vendo a queima de fogos, bem quentinhos, né, filho? E é isso, então vocês vão acompanhar um pouquinho dessa viagem. Não vai ter um vlog por cada lugar que a gente for, vai ser um compilado de melhores momentos, afinal estamos de férias. Vai, amor! Uhul! A resolução desse vídeo tá um horror, mas eu ainda tô aqui na frente da janela vendo os fogos. E amanhã, que no caso é hoje, mas amanhã... Não, hoje mais tarde, vocês entenderam? Eu volto pra contar sobre o primeiro dia dessa viagem e o que aconteceu, porque várias emoções, fortes emoções. Mas agora... Então, hoje já é dia 2. Eu prometi que eu voltava amanhã, que no caso seria dia 1, porém esqueci. Que isso, né, gente? Eu tô de férias, afinal de contas. Mas eu lembrei agora. Acontece um fenômeno aqui em Zurique, que eu acho que é um fenômeno europeu, que é... Tudo fecha aos domingos. E como ontem foi dia 1, ou seja, feriado, também tava tudo fechado. Então a gente tá vivendo 2 dias de tudo fechado. E quando eu falo tudo, gente, não é só de loja que eu tô falando, não. É tipo tudo mesmo. E aí você pensa, ah, vai no museu. Então, tá tudo cheio. Tentamos comprar ingressos, não tem, porque as pessoas estão onde? Nos museus, que estão abertos, porque tem alguns que estão fechados. Então a gente tá andando sem rumo pelas ruas. Ontem a gente foi em algumas praças, e aí Manuel brincou nos parquinhos. Segue imagens. Tá filmando. Quer ir de novo? Vai, Manu! Vai! Vai. De novo, vai! 1, 2, 3 e... E hoje nós estamos fazendo a mesma coisa. A gente já foi num parque, aí a gente passou num dos museus, mas não podia entrar de carrinho de bebê e o Manuel tava dormindo no carrinho. Então resolvemos que vamos voltar depois. E tava aí andando, né? Tipo, tem um lugar aqui que tá com muita fila. O que, que é isso, amor? É um lugar pra comer? Ou é a farmácia? Eu acho que é teste de Covid. Ah. Ah, e tá rolando isso aqui também. Gente, não aguento essa fofurinha. Deixa eu ver essa fofurinha. Oi. Bom dia! A gente acabou de tomar um café da manhã muito rápido no Starbucks. Pegamos e fomos andando. E essa é uma grande diferença que eu tenho sentido de viajar com o Manuel. Antes, as refeições não era uma preocupação. Tipo, ah, temos que comer, sabe? Agora é uma preocupação. Não dá pra adiar. Quando ele fica com fome, ele fica mais reclamão e, né, então... Mas hoje estamos indo conhecer Zurique West, que é um lado diferente de Zurique. Um pouco mais moderno, menos histórico. Eu, pelo que eu entendi lendo, né? Se você aí mora aqui e sabe mais do que eu, talvez eu esteja falando uma bobagem. Aí você me corrige aí embaixo, tá tudo bem. Mas aí nós vamos pra lá hoje. Não tá tanto frio hoje. Eu tô só de... Tô com uma blusa térmica embaixo, uma outra manga comprida e um casaquinho. Tá de boa. Mas já o Manuel, vocês vão ver. Coitado, ele tá aparecendo, não consegue nem se mexer. Mas é porque ele sente mais frio que a gente. Então é isso. A gente vai andar 23 minutos até lá. Chegando lá, eu mostro pra vocês. Chegamos! Depois de andar 26 minutos do nosso hotel até aqui, a gente veio a pé. Manuel tá no quinto sono, que alegria. E agora o que a gente vai fazer é o seguinte, tem um viaduto aqui. Quantos arcos, amor? 36. Ah, gente, eu vou falar, eu tava falando tudo errado. Eu entendi que tinham reformado o viaduto e tinham feito lojas nele. Aí o Arthur, então, na verdade, são 36 arcos embaixo do viaduto que não tinham nada. E aí eles reformaram e fizeram lojas, cafés nesses arcos. E agora eu cheguei aqui e é verdade. Vejam os arcos. Agora eu vou contar pra ver se você acertou, amor. 1, 2, 3. Eu tô zoando. Olha que legal. Realmente, amor, embaixo de cada arco tem uma loja. Ali na frente era uma lojona de comida, tipo um mercado. E aqui, pelo que eu tô entendendo, de várias coisas, ó. Uma loja de roupas. Roupas masculinas, como vocês podem notar aqui. Temos aqui roupas. Olha aquela moto da minha cor, pelo amor de Deus. Tá vendo ali dentro a lambreta? Tô.
Amor, olha essa loja. É tudo na minha paleta nesse lugar. Ai, olha essas garrafinhas, quer? Vou aproveitar que o Manu tá dormindo pra mostrar os aparatos de frio de Manuel. A gente trouxe o carrinho que a gente já tem lá no Brasil, que chama Ioiô. Dica valiosa de minha amiga chata de galocha. E aí, o que, que a gente fez? Colocou um urso com orelhas nele. E aí tá frio. Então, quando eu fui pra Paris, eu comprei isso aqui, ó, que é uma capa de inverno. Dentro ela é toda de pelinho. E a criança fica com o pé aqui dentro, ó. Então ela fica coberta ali. Um sonho, né? A vida dos sonhos. Tá vendo? Ó, tem pelinho aqui em tudo, inteirinha. Além disso, o que, que a gente trouxe? A gente trouxe uma bolsa que neste momento tá aqui embaixo, ó. Aí você coloca uma rodinha aqui e essa bolsa fica aqui atrás. É uma bolsa pra você ir colocando compra, o que você quiser, pra você não ter que ficar carregando, uma vez que você já tá com o carrinho. E além disso, tem uma capa de chuva que é transparente e que você joga aqui por cima, porque se chover ou nevar, a criança tá ali protegida. Tudo, né? Como vocês podem ver, tá dando muito certo. Esse aqui sabe viver, amor. Esse cara aqui, ele sabe viver. Olha lá. Pronto, bora andar, bora andar. E ele vai assim, ó. Famoso bon vivant. Cara, olha esse gramadão pra você correr. Você quer ficar aqui, na pedrinha? Vai lá, vai jogar ping-pong com os locais, vai. Ele não consegue nem andar com tanta roupa. O que ele quer? Não sei. Não tem nada embaixo. Ele quer a sacola da... Pausa pro almoço. A gente resolveu comer uma comida asiática. E aí, o Manuel vê o pauzinho, né, o hashi, ele não quer mais comer de talher. Ele só quer o hashi, esse safado. A gente tá dando franguinho com arroz pra ele, ó. Tá gostoso, filho? Tá bom? Tamo comendo fora hoje. Tipo, ao ar livre. Ah, que delícia! Olha a diferença. Já tá final da tarde. E agora a gente tá pertinho do nosso hotel, ali Arthur e Manuel e a moça carregando o violão, sei lá. E aqui já é o centro histórico. E a diferença é absurda, assim, é bem mais antiguinho. E aí agora a gente vai dar um rolê por aqui. A gente tenta fazer isso, de pegar mesmo... Ai, amor! Desculpa, gente, mas é que fomos interrompidos por isso. Ai, amor, ele tá na vitrine! Esse aqui é o Giuseppe, gente. Mentira, eu não sei, mas ele tem cara de Giuseppe. Então, conforme ia dizendo, a gente tentou pegar hotéis perto... Claro, né? Não me diga, Carol, que você tentou pegar lugares, hotéis perto dos lugares. Mas é que aqui em Zurique a gente vai ficar em dois hotéis. Esse primeiro, e lá no final da viagem, já que nosso voo parte daqui, a gente vai ficar em outro, num outro lugar. Aí vocês vão entender melhor no final deste vlog. Ah, a gente tá fazendo uma coisa que não é tão comum fazer nas viagens, desde sempre, que é dar uma paradinha no hotel no meio da tarde, ficar tipo meia hora por causa do Manuel. Aí a gente troca ele, dá uma descansadinha e aí sim parte pra segunda parte do dia. Gente, é muito chocante esse lugar. Sabe por quê? Vocês estão aqui me vendo agora pensando, ah... Tem luzes penduradas no teto de tudo, assim, é um negócio... Não, juro, a impressão... Olha pra lá, olha pra lá! A impressão é que você tá... Não sei, como se o Papai Noel morasse aqui sempre, não é essa impressão? Vila do Papai Noel. É a Vila do Papai Noel, coisa mais maravilhosa. Estúdio de TV aqui. É, o Arthur falou, parece muito que a gente tá num estúdio, que o teto é fake do céu. É possível. Pra terminar esse dia... Gente, meu objetivo era comer fundi todo dia aqui, mas não rolou. Mas já é o segundo, o primeiro eu não filmei. Bom demais, né, filho? Yes! Bonjour, madame. Não, continuamos na Suíça, não estamos em Paris, porém aqui, em Genebra. Ih, quem tá comendo pão? Ai, meu Deus, olha essa carinha. Não dá, não dá. É, olha aqui. A Mac deu essa
Essa blusa da Ivy Park, da Beyoncé para Manuel. Daí ele está aqui, assim, belíssimo. Aqui eles falam francês, por isso que eu falei bonjour, madame. Mas lá em Zurique tinha muito alemão e uma partezinha italiana, que a gente viu uma galera falando italiano. Enfim, gente, olha, chegamos ontem, vocês viram o passeio de trem, não fizemos nada na sequência. Pedimos uma comida no quarto e Manuel descansou, que ele estava precisando. E hoje estamos aqui, os planos são passear por Genebra, né, amor? Bora lá. Gente, hoje tá frio. Hoje o frio pegou, né? Manuel, fala suas primeiras palavras pra esse vlog. Não dá, amor. Ele ri quando eu mostro a câmera. Vai. Gente, estamos com um problema. A gente tá andando aqui, indo rumo a um parque, e aí a gente viu isso, ó. Ali. Pera, deixa eu botar aqui. Olha isso, olha isso. Aí, agora a gente tá numa caçada, porque a gente quer saber como é que faz pra chegar ali, né, amor? Na neve. Tá numa caçada pra neve em geral, né? Ai, por favor, neve, vem! Por favor, a gente quer brincar de neve! Olha esse lugar de comidas. Amor, que gostoso. Amor, um montão de frutas. É o paraíso do Manuel. Olha isso, que delícia. Ele até tirou a mão. O Manuel tá com tanto frio na mão que ele tá com a mão dentro do carrinho. Bom lugar, hein, amor? Boa. Ó. Comida boa. Não, e a beleza dos... Ai, gente, essa é a pior narração. Mac, coloca uma música aí pra ninguém ficar ouvindo nossa narração. Nossa, vamos na banca de flores. Olha esses temperos. Olha, amor, pra comprar coisa pro Manuel. Aqui eu choro. Eu choro. Olha, tá tanto frio que, ó... planta tá com cobertorzinha. Ai, amor. E se eu comprasse flores? Tulipas, que lindo. Aí você vem pro lado e tem o quê? Pão. Pão isso, né? Não, é linguiça. Ah, não, mas aquele é pão. Olha que lugar lindo. É carne, né? Gente, esse aqui é um pedido de desculpa oficial para a Mac Nóbrega, que vai editar esse negócio. E eu tenho certeza que ela vai me xingar e vai ficar perguntando qual que é o nome dos lugares pra ela colocar naquele GC que aparece pra vocês. Então, Marco, já estou pedindo desculpa. Esse vai ser um vlog mal feito mesmo, que eu não tô anotando, não tô falando, não tô nem aí, só tô filmando, tá? É um vlog de coisas bonitas. Finge que é o Manuel que tá filmando, entendeu? E é isso, tá? Desculpa, Marco. É uma fonte, tá vendo isso aqui? Que jorra água a 140 metros de altura. É um lugar icônico, tipo, né? Como vocês podem ver, tá cheio aqui de pessoas que tentam tirar foto. Não, eu tô zoando, mas é verdade. É um lugar icônico de Genebra. E, cara, é muito alto. 140 metros, velho. E aí, virando pra cá, temos o quê? Nosso objetivo. Aqui, ó, outro ponto turístico também. Muita gente tirando foto. Gente, aqui tá frio, é por isso. Que é esse relógio aqui. Que é um relógio real, que marca as horas real. Portanto, são 12:05. Conforme muda a estação do ano, mudam as flores que tem nele também. Então agora ele tá caindo, ó lá. Que tá o quê? Um fio da porra. Como é que tá a sua mão? Tá congelando. Olha isso aqui, olha isso aqui. Eu achei que ele ia arrancar a luva, mas tá tanto frio. Ah lá, ó lá, começou o processo. É. Desse ponto turístico aqui, ó, que é o menino arrancador de luvas. Não sabe que a gente queria estar igual você, assim, mano. Nossa, nosso sonho. Olha lá, ele tá passado com a luva. Mais um dia, mais um fundi. Só que dessa vez a gente pediu raclette também, porque um queijo é pouco. Por que não dois? E a primeira raclette. Né? É, a primeira raclette que a gente come aqui. O que ela falou, amor? Que essa daqui é outro tipo de queijo do que essa, né? Essa aqui é Friburgo, essa aqui é Gruyère com vinho e tal. E essa daqui é melhor começar com essa. Que essa daqui fica muito tempo no calor e essa não fica. Essa daqui já esfria. Ai, meu Deus. Deixa eu começar com essa então, muito rápido. Passar um pãozinho, uma batatinha. Nossa, você é louco. E agora chegou o prato desse indivíduo aqui, ó. Aqui, ó. Tá chique. Olha a montagem do prato dele. Está chique, hein, cara? Está chique, hein? Chique. Eu não sei nem o que dizer. Deu certo. A gente resolveu ontem à noite que hoje a gente queria ir pra França. Por que não? Não é mesmo, amor? Ah, tava fechado o negócio que eu queria ver. É, a gente ontem queria ir no museu. O Arthur queria ir no museu protestante. Tava fechado até 2023, eu acho. Sei lá, tá fechado. Aí eu queria ir num teleférico fechado. Só final de semana. Aí a gente falou, o quê? Nós vamos pra França.
Então a gente tá indo numa cidadezinha que chama Annecy, sei lá como fala isso. Ih, gente, que rolê, né, Manuel? Fala aí o rolê. Agora a gente tá aqui, ó, pra pegar o trem pra ir. Eu acho que certos, acho que a gente acertou. Mas a gente correu na rua, a gente perdeu o primeiro ônibus. Não, sério, gente. Turistando. Turistando. E a gente fez um super esquema ontem. A gente deixou as roupas separadas, né, amor? Gente, é difícil não ser turista. A gente perdeu aqui o cara negócio, informou a gente errado. Informou errado, é só no final de semana. É, a culpa não é nossa, entendeu? E é isso. Nunca é. Nunca é. Estamos esperando o trem aqui pra ir pra França. Chiquérrimos, né? Uma hora e meia depois. Meu Deus! Não. Eu tô em choque. Chamam essa cidade de a Veneza Francesa, porque tem esse canal, né? Fica bem no meio da cidade, tipo Veneza. Absolutamente impactada. Sério. E aqui, ó, é onde ficava a feirinha de Natal. Mas já tá fechado, né? Porque, enfim, já é 2022. Mas olha que lugar maravilhoso, gente. Sério, parece que eu tô, sei lá, num lugar que é um cenário. Tipo, construíram e botaram aqui só pra ficar bonito, sabe? Gente, a gente pediu uma raclete. O bagulho é louco. Trufado, ó, esse queijo é trufado. Meu Deus. Cuidado, amor, tá quente. É, tá o cara aqui preparando. Chamaram tudo péssimo. Não, deu muito certo. Nossa. Amor, esse queijo inteiro é nosso? É. Que alegria. Quanto você vai aguentar? Tudo, né? A gente vai aguentar tudo. Não sei não, é bastante queijo. Meu Deus. Eu vou comer só o queijo. Vai. Gente, já escureceu e a gente não quer ir embora daqui. Como pode se ver pelo que tá acontecendo aqui. E o outro ainda ri, ó lá. Meu Deus. E aí, Manuel? Tá aqui, foi legal? Foi legal, cara? Yes! A gente tá dentro de uma casinha aqui na estação esperando o nosso trem. O que a gente acha que é o nosso trem. E aí o Manuel tá aqui vendo as pessoas passarem pelo vidro, ele tá maluco. Muito legal, né, Manu? Demais, né? E esse gorro aí que as orelhas estão pra fora? Cobre. Uau! Olha lá, vai passar gente, olha lá. É pra fermer. É. Fala francês com eles. O bom é que o Manuel fala língua universal. Né, Manuel? A língua do... Filho, o que você tá tentando comer o cachecol? Ele já está comendo desde manhã. Ah, bacana. Não, bacana. Uma sequência de... Agora é torcer pra gente estar no lugar certo. Porque se a gente não tiver, lascou. Cara, tá acabada. Mas deu certo. Tcharam! Pegamos o trem. Não dá pra ver nada porque tá escuro. Mas tá cheio de neve lá fora. Cheio de neve. E você quer brincar, né? Brincadeira. Estamos indo pra Genebra de novo. E amanhã, novo destino. Vamos pra Berna. A gente tá muito viajante de trem, meu Deus. Surreal. Mas eu amei o rolê de hoje. Cansativo, né? Mas eu amei. Bom dia, tá nevando. Olha lá. Filho, a neve, filho. Eu nunca vi a neve caindo assim do céu, tipo de bolinhas, olha. Amor, eu vou lá fora. Filma daqui de dentro. Mais um dia, mais um trem. Estamos indo para Berna, nosso próximo destino. E olha isso! Eu fiquei emocionada com aquela nevezinha. Olha, gente! Meu Deus! Que nem nos filmes, olha. Filho, isso aqui, ó, é neve! É neve! Tá nevando muito! Eu tô parecendo uma criança boba, mas é que olha... Ai, meu
Deus, tá nevando. Eu nunca tinha visto assim, tipo, neve mesmo, floquinhos caindo, tal. É tão bonito. É tão Frozen. Olha os tetos das casas, peraí. Olha como fica fofo. Ai, não, eu não aguento. Parece, sei lá, de mentira, mas é verdade. A gente chegou em Berna e olha o que tem do lado do nosso hotel. Olha isso, Manuel! E olha que legal, tem tipo uma foquinha que a criança pode ir sentada. Olha lá. Gente, eu nunca patinei no gelo, eu tenho muito medo. Eu não sei se eu tenho coragem. Uma curiosidade, para quem não sabe, Berna é a capital da Suíça. Muita gente pensa que é Zurique, mas não é. E uma outra curiosidade, sabe quando a gente compra a árvore de Natal e aí vem aquela neve fake assim em cima da árvore que você fala, gente, é verdade, quando neva, ó, realmente fica assim, ó. Olha aqui, é neve, ó, ó, ó. E é verdade, olha aqui. Olha, olha. Gente, olha, eu tô compactando meu gelo, minha neve, ó. Olha que branquinho. Ai, que lindo. É real, Pinheiro, Pinheiro de Natal é real. Let it snow, let it snow. Devem estar vendo essa cena de hoje pensando, que pessoa doida, mas aqui, olha. Let it snow, a neve branca que cai. Gente, eu não consigo, eu só penso em Frozen, olha. Mac, deixa tudo isso, tá? Não corta nada desse momento ridículo, mas é que eu tô muito feliz. Olha. Ali de baixo dá pra ver bem quanto tá nevando. Vamos ver, vamos ver. Gente, tá nevando muito. Eu tô tipo bem louca aqui. Olha. Olha. Neve pesada. Olha o carrinho do Manuel. Tem uma criança aí dentro. Gente, socorro. Tava legal e tal. Mas e agora? Como a gente agora vai sair daqui? A gente vai pro restaurante ali. Gente, olha isso. Hoje é um dia histórico na minha vida. Tá nevando floquinho de neve. A rua já tá branca. Olha a rua. Foi muito rápido, né? É muito rápido. Eu tô muito feliz. Depois de tamanha emoção, cabelo molhado, pós-neve, a gente tá num restaurante que talvez seja um dos mais bonitos que eu já fui na vida. Eu achei na internet, pesquisando, você ia falar uma coisa mais. Eu ia falar que a entrada é a mais bonita. Não, eu vou filmar pra vocês. Mas assim, a nossa visão de onde a gente tá sentado, olha só. Absolutamente surreal. A entrada é bizarramente linda. Um bar ali em cima, né? Meu Deus, que lugar lindo. Pessoal, olha a sobremesa. Tem um pouquinho de cada coisa pra dois. Ah, Arthur! E aí a gente conseguiu isso. Que é o principal. Que é a grande sobremesa. Peço perdão por não ter filmado, por exemplo, a comida. Mas assim, gente, tá eu, Arthur e o Manuel. Ele tava causando aqui, causando. E ou a gente segurava ele e tentava comer, ou eu filmava. Então, não teve comida. Mas tá tendo sobremesa, hein, pessoal? Você pegou a primeira de morango? É boa? Não, vou morder. Ó. É sorvete. Depois daquela garrafa de champanhe que a gente tomou no restaurante, olha o que tá acontecendo. Qualquer coisa, amor, liga no seguro, saúde. Eu nunca esquiei na neve, vai dar merda. Vai não dar vai merda. Dar merda nenhuma. Aonde vamos que eu lá. Coloco patins aqui? Tem um banco ali, ó. Peraí, vou tirar a máscara, que ela falou que pode. Amor, eu não posso nem me soltar daqui.
Meu Deus, é muito difícil. Amor, eu sou a lupa atiradora. É, é mó gostoso, você ia amar, amor. Alguém tem que ficar com o filho, né? Bom dia! Eu tô alegrinha assim, mas na verdade eu tô tristinha, porque a gente veio no Bear Park, Bear Pit chama, que é onde os ursos ficam aqui em Bear. Só que não tem nenhum urso, porque tá muito frio. Olha, eles ficam aqui atrás de mim, ó. Só tem, na verdade dá pra ver um. Um só. Eu vou mostrar, peraí, eu vou lá mostrar, peraí. Olha, tem uma espécie aqui, ó, de urso, que tá dando pra ver, hein, pessoal. Ei! Oi, você é um urso? Você é um ursinho? Tô? Ele não quer papo. Vocês estão prontos? Vocês estão prontos? Olha essa imagem de Berna. Mano, gente. Como pode? Isso aqui existe, não é uma pintura. Ó, ó minha mão. Ó, eu tô tocando. Mano, olha esse lugar. Poderia ficar aqui um tempão olhando. Vamos, Manuel, vamos. Vamos que falta mais uma cidade ainda. Opa, peraí que a mamãe bateu aqui o carrinho. Opa. Vai lá. Vamos lá. Bora, todo mundo levando as malas. Isso mesmo, ajudando. Vem. Isso. Ué. Cansou, né? Entendi. Obrigada pela ajuda, viu? Foi ótimo. Ah, agora você vai ajudar de um outro jeito. Sendo perfeito e lindo. Entendi. Entendi. Última cidade. Penúltima. Tá gostoso aí? Estamos aqui agora neste, que é pontos mais importantes de Berna, que é um relógio que foi construído em 1500 e quanto, amor? 1530, 35, eu não tenho certeza. É, que foi o principal e o único relógio da cidade por muito tempo. E ele tem toda uma história e tal. E aí as pessoas ficam aqui esperando, quer dizer, tem poucas pessoas, que é domingo, muito cedo. Quer dizer, não é muito cedo, né? Vai dar meio-dia, mas enfim, tá vazio. Tá um frio do caramba, né? Calma aí, deixa eu mostrar que tá frio do caramba. Então, e aí quando ele, né, dá meio-dia, 11 da manhã, enfim, acontece todo um rolê. Qual que é o rolê, amor? Eu acho que o galo canta 3 vezes. Aqui, ó. Ali, ó. Aqui tem o galo cantando. Esse era o galo, vocês ouviram? Ele vai cantar 3 vezes, que é uma passagem bíblica que Pedro negou Cristo por 3 vezes. Ele vai passar, acho que 3 vezes. Aí que se acontece? Eu não me engano, o bobo da corte que vai tocar o sininho e lá no alto o cara vai bater. 12 vezes. É, que é uma estátua ali, uma estátua, não sei se é o nome de estátua, mas é um mecanismo que daquele homem que bate no sino. E aí aqui, ó, mostra aqui. Que é o relógio solar, ó. Tem os signos, o sol, a volta do sol. Enfim. Manuel acordou, só um minutinho. E ali tem uma sequência de figuras de urso, que são o símbolo da cidade. Que não sabe ao certo, mas acho que o nome é urso, é uma derivação de urso, mas não tem certeza se é isso. O Berna, né? O Berna. Pode, né? Olha o galo, amor. Ele bate a asa. Você viu? Vi. Acho que vou dar um zoom ali. É assim que ele faz. Olha ali, ó. Tem o bobo da corte. A imagem não fica muito boa, amor, mas... Amor, eu tô passada com o galo. Ele bate a asa. Imagina esse cara que trabalha no quiosque de baixo. Quantas vezes ele ouve o galo por dia? Olha, se são 3 por hora, se ele fica aberto 8 horas, são 24 vezes ele ouve o galo cantar. Por dia. Por dia.
para lá, vê esse galo. É bom que ele tá sempre com o dia certinho, né? É, ele sabe a hora. Enfim, né, nossa narração é muito melhor que o relógio. Essa conversa é muito melhor que o relógio. Nossa, amor, eu tô passada que são ursos ali embaixo. São. Gostei. A cidade inteira tem urso, né? É, lógico. Inclusive, temos aqui um exemplar raro. Ele tá dormindo? Não. Ah, tá. Tá meio viajando. A folheta começou a girar, ó. Por que eu falei vamos? Não sei. Ela me ama. Arthur queria subir antes de ir embora. Nossa vista. A escadaria, já vou mostrar. A escadaria da igreja aqui. E aí eu tinha entendido que tinha 80 degraus, mas são 800. Olha ali. Não, a vista é belíssima, Telas. Não, é bem belíssimo. Olha isso. Ó. A montanha que a gente tava. A gente tá dentro aqui da. Mas não sei. Por que que eu falei vamos? Olha, aqui é o... Pode ir? Pode. O sino. Onde toca o sino, amor? Sempre me perguntei onde era isso. Olha lá ele. Peraí. Olha lá. Olha lá. Onde toca o sino? Ali, ó. Nossa, essas pessoas subiram muito rápido. Você acha que falta cerca de quantos degraus? Quantos? Não faço ideia, uns 200, 300. Ah, não. Ah, não. Ai, chegamos. Olha isso aqui. É lindo, lindo, lindo. Mas é o maior frio do mundo, né, Manoel? Ah, eu também acho que... Putz, dá pra subir mais, Arthur. Eu vou subir. Vai lá, beijos. Não chegou, não. Tinha mais escada. Não tô acreditando, não estou acreditando. Mano, e pior é que chegando lá em cima eu comecei a ficar desesperada, porque é um espaço desse tamanho, tem que levar o Manoel no colo, dá um desespero. Ai, nossa senhora, Arthur. Bora. Chegou lá em cima, eu não consegui. Como você viu? Você foi até o último. Não, eu fui até o último, mas aí eu falei, vamos embora. Gente, minhas pernas estão tremendo até agora. Eu tenho muito medo de altura e lugar fechado. Sério, você tá louco. Com o Manoel, comecei a realizar que o Manoel ia cair de lá, mano. Ele tá mó de boa. Mostra pro pessoal daqui de baixo. Tchau, Berna. Deu pra mim, tchau. Mentira, a gente tá pensando em voltar, porque a gente gostou muito daqui. Não de subir lá de cima, né? Quer dizer, o Arthur não gostou. Podia subir sozinho, né? Tem que... é, tem isso. Tem uma regra que ninguém pode subir sozinho. Tem que sempre ser em dois. Porque se passa mal, desiste, tem que ter alguém lá em cima pra ajudar. Porque não vai ninguém. Amor, ó, tem uns cocô aí, cuidado. Então, por isso que eu fui obrigada aí. Foi obrigado. Você se... Prontifiquei, me prontifiquei. Por amor ao próximo, que no caso é você o próximo. Mas tem as imagens lá de cima. Ah, é, o Arthur pegou meu celular e ele fez. Porque você tava na escada, mas deu. Eu sentei na escada com o Manoel. É bonito, né, filho? É, né?
neve. Você gostou? É, né? Olha isso, gente. Que coisa mais linda. Floquinhos vindos do céu. Você gostou, Manuel? É neve, filho, é neve. E depois de mais um trem, a gente chegou em Lucerna. A gente chegou ontem, na real, mas tava meio tarde, a gente ficou no hotel e tal. Aí hoje de manhã, ficamos resolvendo questões de documentação, do Covid e tal, mas tudo certo. E agora estamos passeando aqui. Olha esse rolê aqui atrás de mim. Olha essa árvore que cresce na parede. Meu, que coisa mais linda, olha aqui. A gente tá na parte mais histórica, assim, da cidade. É uma parte que não é tão turística, só tem a gente, literalmente, olha aqui. Mas é uma parte medieval, muito linda, assim, tipo, quase não dá pra acreditar, juro. Parece que é... Enfim, né, como tudo que eu já tô mostrando nesse vlog, que vocês estão vendo, parece que é um cenário, né, gente? Aqui, é um cenário ali, a Torre da Princesa. A Rapunzel vai aparecer ali e vai falar, toma as minhas tranças. Hoje a gente veio numa estação de esqui que fica perto de Lucerna. Chama Endberg, Titlis, sei lá, algo assim. E a gente nem chegou, a gente acabou de deixar do metrô. Ainda tem uma caminhada de 10 minutos pra pegar o trem, o bondinho, pra subir na montanha. E aí tá de boa, tipo assim, você fala, nossa, que coisa louca, mano. Olha que lugar louco. Aí você vê o caminho do bondinho. Daí você pensa, não sei se eu vou não. Olha isso. Tipo, tamo aqui, pá, não sei o que, de repente. Mano, gente. Que isso? É quase na vertical. Mano. Tipo assim, tem pessoas que moram aqui, entende? Olha aí, quanta casa, quanta... Mano, gente, olha. Eu queria aquela ali, ó. Aquela. Poderia ser aquela. 5 segundos depois da gente nem chegar, ainda estamos embaixo. Paramos numa loja pra alugar umas roupas mais adequadas. Porque a gente tava ridículo. A do Manuel é a única que é dele mesmo, tudo. Olha a luva dele. Só... que ele comprou. Não, mas ele comprou a luva aqui, né? É, comprou. Deixa eu botar aqui. Aí o nosso, eu aluguei a calça e o Arthur alugou a calça e o casaco. E compramos luvas também, porque sem chance de ficar sem luva. Então agora, meus queridos, a gente tá... preparado no grau. Não, equipados num grau. E assim, Olimpíadas na neve, aí vamos nós. O pessoal defende esqui ali. Eu vi. Que horror, que medo. A gente vai entrar no teleférico que leva lá pra cima. Pelo que eu entendi, é um bondinho só pra gente. Eu acho, sei. Manuel, que aventura! Olha, ali que bota os esquis, ó. Ah, que legal. Pra não ir dentro, entendeu? Vai fora. E se cai, gente? Estava no lugar errado. Imbecis. Olha lá. Ai, meu Deus. É só entrar, Arthur. Vamos no de Berna. Vai. Entrei. E agora, como é que fecha? Mano, gente, o que tá acontecendo? Fecha automático? Fecha. Filho! Manuel, não dá pra ver a cara dele. Meu Deus, que aventura! Olha onde a gente vai, Manuel! Gente, como é que os esquis não caem, né? Que coisa! Manuel, vai fechar a porta, hein, cara? Atenção! Atenção! Preparar! Essa criança tem 1 ano e meio. Não balança, Arthur, não balança. Que eu tenho medo. Ai, caraca. Meu Deus do céu. Filho, seus pais são muito loucos. Olha isso. Ai, gente, desculpa, mas eu vou desligar pra curtir um pouquinho. Beijos, tchau. Gente, olha que demais. Quando a pessoa desce... eu nunca fui numa estação de esqui assim. Lá no Chile, eu e a Mac fomos, mas era bem menor. Nossa, aquilo é uma criança? É. E é bem pequena. Aí as pessoas são... Caiu, olha lá. Tá com o instrutor, tá vendo? É o pai, né, provavelmente. Não sei. Mas a pessoa é puxada no esqui, ó. Tá vendo? Gente, que lugar lindo! Eu tô em choque. É imensidão branca. Então, chegamos no topo e agora a gente vai almoçar
E a gente pediu um prato típico, que é uma batata rosti. Aqui tem um presunto, um queijo suíço e um ovo em cima. Horroroso, né? Assim, muito ruim. O cheiro tá um negócio. Enquanto isso, Manu tá dormindo ali no canto. Mas nada mal, né? Almoçar com essa vista. Não sei como eu vou voltar pra minha realidade, não sei. Olha o queijo, olha o queijo. A gente tá no topo, no lugar mais alto que a gente pode chegar, que é aqui. É no quinto andar de todos os teleféricos que a gente subiu. E é uma imensidão. É um negócio bizarro, assim. Eu tô sentindo um misto de sensações. Porque ao mesmo tempo que eu tô muito feliz, muito grata de estar aqui, de poder fazer com que, né? Eu sempre digo isso quando eu me emociono com viagens, que é os meus olhos estarem vendo isso. Não é uma pintura. Quando eu faço assim, ó, meus olhos veem isso. Ao mesmo tempo que eu tô sentindo isso, eu tô incomodada. Porque eu fico pensando, mano, olha que homem veio se meter, sabe? Tipo, cara, quem você pensa que você é, homem? Pra vir aqui, fazer essa porra aqui, pra gente pisar e ver tudo isso. Ao mesmo tempo, obrigada, homem, por ter feito isso pra eu poder ver isso, entendeu? Mas é um misto de sensações que eu tô sentindo. Muito louco o que eu tô sentindo sobre respeitar a natureza, assim. Tipo, é muito grande, sabe? Olha isso aqui. Olha essa imagem. Não dá. É muito potente, muito grande, sabe? E é isso que eu tenho a dizer. É isso. Agora vai começar a diversão na neve. Manuel, vamos esquiar, filho. Vamos esquiar. Aquilo ali, ó. Manuel e Arthur. Juro. Não me conformo, não me conformo. Ai, que frio, que frio, que frio, que frio. Olha isso. É bizarro, é bizarro. A neve vem na cara. Aquilo ali é meu filho de 1 ano e meio. E tem 2 pessoas aqui que elas estão rolando na neve. Olha aí, literalmente rolando na neve. Isso que tá sol, é muito louco isso, é muito louco. E aí? A ponte tá aqui. A ponte? Que ponte? Olha a cara do Manuel, coitado. Ele tá com a cara vermelha. Filho, tá tudo bem? A gente vai agora numa caverna de neve. Peraí, amor, me ajuda que eu tô com o carrinho. Peraí, peraí. Eu não consigo. Arthur, ele me largou, gente. Peraí. Até a hora que ele perceber que ele me deixou pra trás, vamos ver. Entrei. Foi. Vamos ver. Ai, Manoel! É tipo iglu, filho! É tipo patinação, Manu! Amor! Meu Deus! Aqui, ó. Deixa ele no chão. Ele não quer. Ele não quer? Será que quem descongelar fica com ursinho? Quero ver se descongelar. Uns 100 anos. Gente, esse carrinho... É, tipo um iglu. Não, não é iglu, como fala? Uma caverna, né? É. Tipo, eles cavaram aqui dentro, tá ligado? E só tem a gente, olha que magnífico. Um, dois, vai. 1, 2, 1, 2. Filho, está andando no gelo, filho. Ele gosta do colo, né? Claro. Cuidado, viu? Não escorrega. É tipo uma patinação no gelo, amor. É a continuação da sua... Nós dois? Não! Mano, a gente pegou o bondinho aqui pra descer. Nós entramos num bondinho bosta. Que tem um negócio aqui, ó, de propaganda, e esse cara vai aqui com a gente e esse outro vai aqui, olha. Arthur, não dá pra ver a vista. Eu não acredito que a gente fez isso, eu não acredito. Manuel, quer olha descer aqui. Agora, amor? Não, agora eu tô de boa. Ah, moço, não acredito, moço. Essa cara de tontão aí, que mó frio. Olha aqui, aí, esse ele... aqui parece que ele tá me abraçando, olha. Que merda. Ah, Arthur! Ah! Ah, é muito rápido! Meu Deus! Ah! Ah!
Meu Deus, gente. E agora? O Arthur tá achando que dá pra ir com o Manuel, mas não dá, não. Ai, que medo. Queima a mão, velho. Você é louco. Meu Deus do céu, gente. O bebê tem 1 ano e meio. Não sei o que, que vai acontecer. Tô tensa, estou tensa. Não, eu tô muito tensa. Ai, Arthur. Meu Deus, ele tá descendo com o Manuel. É ele vindo. Não sei se eu quero ver, acho que eu vou virar o rosto. Ai, Arthur, o Manuel. Ai, Arthur, cuidado aí. Arthur! Cuidado! Filho! Filho! Você gostou? Você gostou? Eu não sei o que tá acontecendo. Pessoal, sei lá. Só vai. Mais uma, tá? Vai lá, amor. Eu nem sei bem como dizer isso. Mas ali, olha, aquele pontinho é meu marido e meu filho. Sim, meu filho este, de 1 ano e meio, está ali. Ai, meu Deus, eu afundei na neve, caramba. Acho que eu não podia vir pra cá. Olha lá o que eu fiz, olha. O homem tá rindo de mim. Olha aqui o que eu fiz, ó. Que idiota, velho. Mas tudo bem, vamos lá. Vamos filmar o Manuel. Vamos ver como é que foi essa experiência. Algo me diz que ele deve ter amado. Ei, filho! Uhul! Olha a cara de alegria. Yay! A gente, bem consequente, desceu com um carrinho. E olha a ideia do Arthur pra levar um carrinho lá pra cima. Meteu um carrinho na boia e tá indo. E ó, aquela hora eu me afundei na neve. Gente, meu dedão do pé tá congelando. O negócio é louco aqui, juro. Nossa! Que lindo! Que alto e que lindo. Olha isso. Vira lá pra baixo. Nossa! Que lindo. Balanço final, balanço final? O que, que você achou, Manuel? Não quero. O que, que você achou? Olha os ranhos, tudo congelado. O que, que você achou? Nossa, achei fantástico. Acho que vale muito a gente ficar aqui uma noite. Vale, vale. A gente tá lamentando. Nossa, tá bom, filha. A gente volta aqui outro dia na vida, tá? A gente volta amanhã, tá? Quem dera, quem dera. Ah, dá, só que daí a gente vai ter que manipular nossa volta de Zurique. Dá! A gente perdeu o trem, que vai pra cidade. Mas só em uma hora sai outro. Aí a gente resolveu fazer o quê? Andar no centrinho. Eu queria me hospedar num chalé aqui, acho que são vários Airbnbs, ó. Ai, gente, tá louco, sério. Acabei de adquirir uma nova modalidade de viagens dos sonhos, que é ficar nas montanhas, em lugares inóspitos. Aqui nem é inóspito, né? Aqui é uma cidade. Mas pra ficar na neve, é isso. Obrigada. Os amigos que o Arthur fez. Mentira, é o cara que a gente alugou a motinha. Ah, esse cara é uma gente boa. Uma gente boa, uma gente boa. Contou toda a história da cidade. Foi mesmo, foi mesmo. Amigos que você fez, não falei mentira. Ah, então tá, gente, é isso. Tá chegando ao fim nossa aventura. Não tô pronta, não tô pronta. Coração, chega que treme. Ave! Ave, amor, corre. Vai fechar em 15 minutos. A gente nem comeu a sobremesa no almoço. Sabe por quê, né? Motivos óbvios. Eu espero que nesse tour tenha degustação. Você acha que tem degustação?
Eu sei que tem uma loja, né, aí depois. Diz que é a maior loja de chocolate do mundo. Gente, aqui tem tipo um bombonzão gigante. Como chama esse bombom da Lindt? Esse que é muito bom. Enfim, e aí fica caindo chocolate. Na verdade, não acho. Não tô entendendo esse aqui, porque ele começa dali, ó. Que é isso, será? Ah, é uma borracha? Acho que é uma borracha. Sei lá, mas é belíssimo. Dá vontade de comer chocolate na hora. E olha esse lugar, que lindo. É super novo, né, esse museu aqui do chocolate. Vamos ver. Ó, então o tour começa aqui. A gente pegou um fone, ó, um bagulho que você coloca no ouvido pra ouvir. Não tem tradução em português, mas tem em alguns outros idiomas. Inglês, espanhol, enfim. Aí começa aqui o tour. E ó lá. Então aqui tem todo o rolê de como é feito o cacau, plantado, cultivado e tal. Bonito, hein? Tá tudo muito novinho, porque é tudo muito novo. Legal. Aqui, ó. Quando que a plantação de cacau é boa em cada um dos lugares. Que legal, né, Manu? E você nem come chocolate ainda, né, cara? Nessa sala aqui, conta a história do cacau, né? Fala que é de origem maia, já era usado para fins medicinais, não à toa. Manteiga de cacau, quem nunca? Termina essa sala aqui falando sobre o refinamento do cacau. E aí começa essa sala, que é sobre a Suíça ter sido pioneira na fabricação do chocolate, né? Olha aqui, tem uma máquina, ó. Que demais. E uma curiosidade que eu achei, assim, aqui na parte que fala sobre o cacau, diz que quando ele era usado de forma médica, como a manteiga de cacau, também era usado pra ajudar na dor do parto. Claro, né, gente? Dá um chocolate, a pessoa melhora. Mentira. Primeiro que eles estão falando de cacau e não de chocolate. E no parto podem te dar um banho de chocolate que nada funciona. Devo dizer isso. A menos que seja uma anestesia. Olha isso. Aqui tem as embalagens feitas lá no começo, ó. 1900. Então tem as embalagens e tem uma coisa muito legal que são as formas, olha. Que davam os formatinhos dos chocolates. Ai, que legal. De urso, de coelho. Nossa, e as embalagens são maravilhosas. Se eu pudesse escolher uma, acho que eu ia nessa aqui, ó. Maravilhosa. Com dourado. Aí agora vão aparecendo as embalagens mais novas. Então, de 1900 até 1950. E olha que curioso, quer ver? A embalagem do Toblerone já era bem... Ih, não dá pra ver, peraí. Deixa eu ver se eu clicar aqui. Ah, não dá. Bom, ó, assim dá pra vocês verem um pouco. Mas era bem parecida. Se você grudar. É, então. Aí aparece duas, ó. Ah, foi, Mac. Focou, Mac. Olha que legal, a embalagem do Toblerone já era bem parecida com a de hoje em dia. A mesma cor até. Cadê a da Lindt? Olha, já era parecido também. Tem Nestlé. Ah, é, formato Lindt. Formato de chocolate, a forma, né? Que legal. Ó aqui. Ó. Nestlé. Ó, Nestlé. Vamos ver. Vamos pra mais novas ainda. Deixa eu ver. 1950 até 1980. Anos 80, né, gente? Ai, eu não sei, mas eu queria essa. Que fofo. Ainda não tinha nascido eu. Mas, ó, os Lindt bombando ali. Vamos ver aqui. Tem alguma coisa. O que é isso? Que pistache. É? Não é? Menta. É, aqui começaram a rechear, né, os chocolates e tal. Vamos ver aqui. Aqui já é 1980 até hoje. Ah, o Lindor, ó. É Lindor o nome do bombom que eu queria lembrar. Amo. Olha lá o Toblerone. Bem parecido com o de hoje em dia. Mano, o cheiro de um chocolate é um negócio absurdo. Eu não sei se eles ficam espreiando, spray com cheiro de chocolate. Eu não sei o que tá acontecendo, mas assim, vai entrando na sua alma, juro. No final tem uma parte de degustação. Olha aqui. Pelo amor de Deus. Como é que funciona, pelo amor de Deus? Me dá um chocolatinho. Olha, dá pra você experimentar o de o milk, que é o chocolate ao leite. O branco. E eu acho que ali deve ser o amargo. Deixa eu ver. É. Chocolate amargo, que é a colherzinha. Daí, como é que é que funciona esse troço? Ah. Aí, né?
nessa parte aqui, você consegue sentir os aromas dos chocolates com algumas especiarias, sabe? Tipo menta, laranja, gengibre, morango. Olha lá, cai o pedacinho do chocolate, amor! Não acredito. Ai, as barras estão aqui, ó. Tá vendo? Vai cortando. Putz, mas é que eu tô muito apegada ao chocolate derretido lá. Aliás, denúncia. A gente comeu fondue de queijo em todos os lugares que a gente esteve. E a gente viu nesses lugares também fondue de carne. Porém, fondue de chocolate não existe. A gente acha que é uma invenção, entendeu? Eu vim crente que eu ia me esbaldar no chocolate. Mano, isso aqui é um sonho, porque olha o que acontece. Você simplesmente põe a mão aqui, ó. Pum! Cai um teco, mano. Que é isso? Enfim, gente, é bem legal. Eu diria que é bem turístico. Não é muito demorado. Eu não filmei tudo porque, puta, tô de férias com o Manuel, sabe? A gente quis, enfim, viver as coisas aqui. Mas é legal. Um rolê legal. Custa 15 francos suíços cada um pra entrar, tá? E aí, além dessa degustação que vocês viram, no final, você pode pegar um Lindor de cada sabor pra provar. Comer quantos você quiser lá. Ah, é. E você pode comer quantos você quiser lá. Ou quantos você aguentar. Eu não aguentava mais nada, né? Porque eu tinha... Gente, eu não queria sair daquela colher do chocolate de jeito nenhum. Tinha eu no chocolate ao leite e um outro homem no chocolate ao branco. Ele falava, desculpa, eu não consigo parar. Me identifiquei, falei, menina! Tá, qual que é a real? Que eu queria muito ter finalizado esse vlog no aeroporto, tipo, me despedindo e tal, mas, gente, não rolou. Acabou que, putz, eu fiquei lá na função Manuel, malas, embarque, ah, e aí eu deixei pra finalizar aqui em casa. Eu tô... Esse aqui é meu estado, que é o estado, acho que todo mundo fica pós-viagem, eu acho. Será que alguém não? Será que alguém fica plena pós-viagem? Bom, definitivamente não é o meu caso. Eu tô cagada. Olha minha olheira. Nossa, gente, tá até assim. Tô um pouco assustada por causa da luz. Pera, vai melhorar. Pera aí. Ah, melhorou. Não, piorou, talvez. Enfim, tudo vai estar melhor depois, entendeu? Que eu descansar. Mas no momento, é o que tá tendo mesmo. Então, vou finalizar aqui esse vídeo. Dizer que, gente, assim... É difícil pra mim chamá-lo de vlog de viagem. Porque eu não vloguei todos os dias, nem todos os momentos. Simplesmente, eu fui ligando a câmera e gravando cenas aleatórias que davam vontade, assim. Era uma viagem de férias, mas eu quis registrar e quis muito postar aqui pra vocês. Porque, era um momento especial. Especial da minha vida, né, junto com o Manuel ali, junto com o Arthur. Então eu quis registrar. Não fiquem bravos comigo por não ter muitas informações e, sabe, porque não era o intuito mesmo, era uma coisa... Liguei a câmera e tô gravando e tô abrindo aqui um pouquinho da minha viagem de família, de férias pra vocês. Então este é o primeiro vídeo de 2022. Então voltamos à programação normal de 2 vídeos por semana. E bora que tá aí, né, o ano. Ah, meu Deus, que tá quase parecendo um replay de 2021, mas bora. Bora, vamos acreditar. Pelo menos eu comecei o ano com vlog de viagem, o que já é mara. Obrigada por terem assistido, acompanhado essa aventura em família. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau. Agora eu vou descansar porque eu tô assim, ó.